É isso aí galera, tamo junto! Pessoal, Raposo hoje fechando a noite aqui, é, somente com as dicas, hoje é somente dicas, entendeu? Atendendo o pedido da galera aí que queria o links da suposta box craqueada, enfim, até mesmo como instalar, porque tem algumas pessoas que faz o procedimento com ela e depois, quando vai usar ela novamente, não consegue instalar. Então, vamos estar tá passando as dicas aqui, então tamo junto e as nós. Vou tirar daqui para a gente fazer as maracotinhas melhor, pessoal. Então... Eu vou pegar as maracutengas aqui. Tá uma bagunça aqui da maracutenga. Coisa caindo no chão. Aqui com a raposa é assim mesmo, pessoal. Então, essa é a box que a galera pediu o link. Aqui, ó. Eu vou deixar o link dela aqui na descrição, ó. XTM White FRP 3.0 Cracker. Entendeu? Vocês vão baixar ela e ela vai ficar nesse formato de enrar. Vai ficar aqui. Vocês não precisam descompactar, não. Vocês vão dar dois toques nela, certo? E vão dar dois toques nela. Ó não precisa é, aqui eu apago essa mensagem aqui papapá parece para mim eu no meu caso meu computador tá sem internet aqui não tô conectado com a internet aí aparece uma maracutá. e vamos aqui xtm white F underline white frp 3 papapá tá do estoque apaga um pouquinho as maracuteiras a tela fica um pouco apagada e vamos dizer que sim vamos dizer que sim e vamos aqui em ok vamos em avançar esse é o procedimento da instalação, avançar, avança, avança, instala e vamos nessa segunda opção aqui ó, Overwrite ALL, entendeu? Papapá, Overwrite papapá, essa aqui é a segunda opção, toca e aqui tá fazendo essa instalação e vamos aqui na opção terminar, aqui vai dar um bugs aqui ó, papapá, a gente fecha essa onde volta pra tela, fecha aqui, vou fechar, vai pro Google, mas já tô sem internet, é só fechar. Só fechar as maracutenas. Fechou? E a gente fez a instalação. O instalador está em algum lugar. Então a gente vai ter que procurar. Vou procurar. Ó, ele vem para cá, ó. Vocês procuram onde ele vai. Ó, White FRP 3.0. Esse aqui é o instalador. Vou botar ele aqui para cá, para ficar mais bonito, mais gostoso. Deixando aqui, a gente vai aqui com o botão direito do mouse, ó. Foca, meu amor. Ó, botão direito do mouse e vamos é, executar como administrador executar dizemos que sim vamos aguardar então é muito simples e vamos aqui na opção start pronto a box está instalada em alguns casos quando vocês forem executar como administrador poderá não instalar possivelmente pode ser o seu é, antivírus entendeu do seu pc que, é, que não, não deixe concluir a instalação. Então, se acontecer com vocês, desiste, é, de Bota para descansar o antivírus. Bota ele para dormir. Para instalar o, o, o maracotenga do White FRP module, module Entendeu? Aqui, pessoal. Aqui é o box, box craqueada para remover conta Google. Aqui temos a opção de ASUS. Google Pay. De maracu, que sei o que é, que é isso. Lenovo, LG, Motorola, MTK. Oppo, Quanto? Samsung. Eu confesso para vocês que eu até agora só utilizei Samsung. Para fazer o processo no caso da Samsung teremos que deixar o aparelho em modo download claro né com os Drives juntamente com os Drives da Samsung instalado qualquer coisa que vocês forem fazer vai ter que estar com os Drives do seu respectivos modelos instalados no PC então no meu caso aqui é Motorola enfim vai ter que colocar ele modo em modo que ele não fica em modo download papapá entendeu e vocês testam aí entendeu Ó se qualquer erro que acontecer no programa, se o aparelho danificar o sistema, aqui pelo próprio programa a gente volta a ele, entendeu? Não se preocupe com isso de testar no aparelho e de algum erro. Então eu vou dar um exemplo aqui Samsung como é que se utiliza. Digamos que eu estou com Samsung, eu vou na opção Samsung, ó, Samsung. Aqui em cima o cabo conectado já no computador, cabo de boa qualidade, eu venho aqui em Scan, Scan detectar uma porta entendeu deve aparecer alguma porta aqui se não aparecer vocês vêm aqui ó ó toca aqui se os drives da som tiver instalado vai aparecer uma porta você escolhe a primeira ou a de baixo que aparecer reconheceu a porta show e aqui pessoal nós temos que selecionar o um modelo ó. selecionar mo model seleciona o modelo tem vários modelos aqui que eu nem sei que se existe entendeu vocês podem testar sem erro de se preocupar em danificar o seu aparelho porque tem a opção aqui que vocês voltam ao aparelho. Eu confesso a vocês que eu já testei em três aparelhos. Aqui, ó. A opção Reset. Depois de colocar o seu modelo. Em alguns aparelhos você não precisa colocar o um modelo. Se não tiver o um modelo. Você bota qualquer modelo que não tenha importância. Entendeu? Aqui, Foca a câmera. Foca, meu amor. Foca. Aqui, ó. Vocês podem colocar qualquer modelo. E depois ir na opção Reset. Reset FRP. Deu Reset. Se der erro... Vai dizer que não vai desbloquear, pode danificar o sistema. Se qualquer problema, vocês botam o aparelho em modo download de uma forma que ele possa reconhecer a porta e vem na opção Fix Soft Brink para reviver o software do aparelho. Entendeu, galera? Então é esse vídeo é muito básico, muito simples. É, por exemplo, eu já fiz com esse, com esse com essa box aqui, eu já fiz no. Foca a câmera! Eu já fiz no J1 Mini. J1 Mini, fiz no tablet T285 e fiz também no, no J500M, entendeu? Foi os três que eu utilizei esse programa. Os outros não utilizei porque eu faço na mão, entendeu? Então tamo junto e as nós O vídeo fica por aqui e até o próximo vídeo. Então testa aí, eu vou deixar o link do programa na descrição do vídeo. Um abraço e vamos encerrar com chave de ouro. Deixa o like se inscreve no canal.